Crepou, deita. Pega lá. Cuidado ali o ferro ali, Vitor. Vai. Tá vendo? Entendeu? A parte da borracha. Vamos de novo. Teve obstáculo, já não deu. É. Sempre tem obstáculos na vida. Sabia não? Regina, eu tenho 2 pontos no Jardim Eldorado. Se tu for, tu já vê 2 pontos lá. Ótimo, vou dar um passeio. Vai ali pra dentro. Olha ali, ó. A pia ali, ó. Deixa eu dar uma olhada. Ah, de boa. Bora passar com ela aqui, não? Passa. Se arranhar é... Pega lá, Vitor. Arranhar é de menos. é de menos. Arranhar já tem demais. Ó. Levanta. Na realidade, ela só vai assim, ó. Fala, não me diga! Ó. Ela vai reto assim. Regina,